Boa tarde. Daqui a pouco inicia mais uma sessão plenária ordinária. A tribuna livre de hoje vai ser ocupada pelo Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias de Purificação e Distribuição de Água e Serviços do Estado do Rio Grande do Sul, o Sindiágua. O tema abordado vai ser a medida provisória 844/2018, referente ao saneamento básico. Para esclarecer mais sobre o assunto, vamos conversar com o representante do Sindiágua, Sérgio Ricardo Dávila Krug, que também vai ser o orador da tribuna livre desta tarde. Tudo bem, Sérgio? Sérgio, em que consiste essa medida provisória que já está no seu período de vigência, né, pelo prazo de 60 dias? Boa tarde a todos. Ela basicamente vem para desestruturar a área do saneamento, né? Tanto é que nós apelidamos ela de medida provisória da sede, né, e da conta alta. Ali, ela vem para desregular todo o setor do saneamento no país, né, abrindo as portas para o setor privado tomar conta dos municípios superavitários. Então, assim, né, essa medida provisória se transforme em lei, o que ela pode acarretar especificamente, por exemplo, aqui para a população de Santa Maria e para os demais, para a população dos demais municípios do Rio Grande do Sul e do Brasil? De forma geral, assim, ó, o prefeito vai deter o poder único e exclusivo, né, de fazer ou não fazer contratos com a iniciativa privada. Ele primeiramente vai ofertar para a iniciativa privada e depois, não havendo interessado, oferece para as empresas, companhias públicas de saneamento. Né? O que pode acarretar? Em princípio, o setor privado, ele busca o quê? O lucro. Né? Então, a nossa estimativa é, com alguns exemplos, o setor privado vai aumentar drasticamente as tarifas de água e também de esgoto. E não vai universalizar nos municípios, porque nos locais mais carentes, onde a inadimplência é grande, ele não vai alcançar o saneamento básico. Além de visitar as câmaras municipais, quais outras atitudes, né, ações o sindicato está tomando para tentar reverter junto à sociedade e ao parlamento essa medida provisória? Já na semana passada, nós estivemos, nós outros diretores do Sindiágua estiveram em Brasília, numa audiência pública, né? Conversamos, passamos nos gabinetes dos deputados federais e senadores, e também tivemos uma audiência exclusiva com o Eunício de Oliveira. Essa semana já estão lá, né, de novo, novamente, né, percorrendo os gabinetes e conversando novamente com o Eunício para ver se ele devolve essa medida provisória. Esse é a nível nacional que nós estamos fazendo. Nós aqui no estado percorremos as 597 câmaras de vereadores e no Brasil deve estar correndo a mesma coisa também. Tá certo. Muito obrigado, Sérgio. Uma boa sessão aí, viu? Na ordem do dia de hoje, os vereadores também apreciam um projeto de resolução legislativa que limita a indicação e a realização de sessões externas. Projeto esse de autoria da vereadora doutora Deily Silva. Os vereadores apreciam também três moções de congratulações. A primeira, destinada aos 50 anos de fundação da Escola Municipal de Ensino Fundamental Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, de autoria da vereadora professora Lucia, tia da moto. A segunda, destinada à Universidade Luterana do Brasil, Campus Santa Maria, que completa em 2018 16 anos de atuação no município, de autoria da vereadora doutora Cida Brizola. E a terceira moção, destinada ao professor Dinis Fronza, pelos 25 anos de docência no Colégio Politécnico da Universidade Federal de Santa Maria. Moção essa de autoria do vereador Jorge Trindade, o Jorjão. Os vereadores apreciam também, votam também na sessão de hoje, moção de repúdio à edição da medida provisória 844/2018, que regula o marco legal do setor de saneamento básico. Tema que há pouco tratamos aqui com o representante do Sindiágua. Essa moção, a moção de repúdio, ela foi aprovada pelos 21 vereadores. Você pode acompanhar as sessões do Legislativo e demais atividades do Parlamento Municipal através do canal 16 da NET e das redes sociais YouTube e Facebook. TV Câmara, a tela da cidadania. Senhores vereadores, vereador Jorjão, vereador Daniel Diniz, o vereador André Domingues, vereador Manuel Badic, vereador Valdir Oliveira. Vamos colocar agora aqui o lançamento da nova marca da TV Câmara na nossa cidade de Santa Maria. Então, pediria a atenção de todos os senhores a respeito dessa
nova marca em respeito também aos nossos servidores que trabalharam muito em relação a essa marca da nossa TV Câmara, e eu creio que é de interesse de todos os senhores vereadores esse lançamento. Então, por favor, Fabrício, pode começar. Muito boa tarde, presidente. Boa tarde, senhoras e senhores vereadores, a comunidade de Santa Maria que nos acompanha nesse momento histórico para a Câmara de Vereadores, né? E é um processo, como tu bem destacaste, presidente, um processo que envolve toda a Câmara de Vereadores, seus servidores, seja eles efetivos ou comissionados, né? E um projeto que começou em 2014, o projeto de renovação, de reestruturação da TV Câmara, num caminho para se chegar à TV aberta em sinal digital, que isso deve acontecer até o final deste ano, até dezembro de 2018, nós devemos ter o canal 18 da TV Câmara de Santa Maria em canal aberto. Ou seja, só ligar a televisão e toda a comunidade de Santa Maria, sintonizando no canal 18, vai poder assistir não só as atividades da Câmara de Vereadores, como a sessão plenária, audiências públicas, reuniões das comissões e outros assuntos do Legislativo, mas também uma programação voltada para a comunidade de Santa Maria e, especificamente, com conteúdo local. Né? Esse processo que começou em 2014, com a inserção, e de lá para cá, todos os presidentes do Legislativo e todas as mesas diretoras, todos os vereadores até então, se dispuseram a colocar esse trabalho para chegar até esse momento. Então, nós estamos, só para situar todos, nós estamos num processo final de aquisição dos transmissores, que são os equipamentos que vão levar até a casa das pessoas o sinal da TV Câmara, e esse é um dos primeiros dos últimos processos que estão acontecendo da nova marca que vai ser apresentada hoje, que simboliza essa nova fase da TV Câmara, que completou em 2018 20 anos. Então, é um momento muito importante, não só para a Câmara de Vereadores, para a comunidade de Santa Maria, mas para a comunicação pública como um todo, a valorização da comunicação, a transparência das atividades do Legislativo e, além da transparência, a democratização da informação, onde todas as pessoas tenham o mesmo direito, o mesmo acesso à informação. Hoje, a TV Câmara ela é assistida pelas redes sociais, pelo Facebook e YouTube. Nesse momento, nós estamos ao vivo, inclusive, pelas redes sociais, e também pelo canal 16 da NET. Antes de passar para a apresentação da marca propriamente dita, presidente e vereadores e vereadoras, eu gostaria de ressaltar aqui o trabalho de todos os servidores, excepcionalmente do nosso colega Luciano Ribas, que é designer publicitário, foi quem desenvolveu a marca, ele que é o nosso diretor de recursos humanos, foi quem desenvolveu a marca, atualizou a marca em função de ela já ter mais de 10 anos, todas as marcas elas precisam serem atualizadas. E, para esse momento, nada mais digno do que isso. Gostaria de agradecer também, em nome de toda a diretoria de comunicação, da equipe da TV Câmara, composta pelos cinegrafistas, o Léo, o Robson, o Jorge, os editores, o Marcos e o Sandro, os jornalistas, o Larré, a Clarissa, a Camila e o Matheus, que também não mediram esforços para que nós chegássemos aqui hoje para apresentarmos essa marca e também alguma coisa da programação, algumas vinhetas que serão já utilizadas a partir de hoje. Além disso, também agradecer à mesa diretora, na tua pessoa, presidente Alexandre, a toda a mesa diretora que já acompanhou a marca, a comissão editorial formada pelos vereadores Valdir Oliveira, Vanderlei Araújo e também o vereador Adelar Vargas, o Bolinha, né, que se inseriu junto com a gente neste ano. Então, o nosso agradecimento especial a todas essas pessoas, servidores da Câmara, que fizeram um grande trabalho para que nós chegássemos a mais um ponto, e até o final do ano, no canal 18. E eu queria passar a palavra agora para o Marcos Borba, que é um dos nossos editores e também o chefe de divisão da TV Câmara, que vai fazer a apresentação da marca. Muito obrigado. Bom, a marca da TV, ela passou por um redesenho,
Ela manteve algumas características que já existia. Pode passar. Próximo. Algumas características que já existia. Teve uma remodelação e teve alguns conceitos incorporados. Todas as marcas elas passam por redesenhos, tanto as marcas famosas quanto as marcas mais simples, elas vão tendo atualizações conforme o momento que elas têm de utilização. Então, a nossa marca hoje, ela é essa que vai vir a seguir. Ela foi feita lá por uma turma do desenho industrial da UFSM, comandada pelo professor Márcio, e eles criaram essa marca ali logo depois que a TV Câmara iniciou. Ela tem alguns conceitos básicos, né, que ela utiliza a questão da janela, da TV Câmara ser uma janela, né, que mostra o trabalho do Legislativo. Também ela tem uma forma, naquele arco, de um anfiteatro, então, que é o espaço aqui do nosso próprio plenário também, né, que é esse espaço onde o parlamento ele acontece sempre nessa questão de uma ferradura, geralmente. E também ela carrega consigo mais subliminar a questão das ondas de rádio e TV da irradiação por ondas. Essas associações elas foram mantidas no projeto que vai vir, né? Mas tem mais uma, então, a janela como visibilidade, a forma básica do plenário dessa ferradura e a propagação das ondas. Isso foi mantido. Mas vem mais um conceito agregado agora, que é o conceito da pluralidade de ideias. Isso é um gráfico de um estudo sociológico que representa os partidos políticos por cores, conforme a sua ideologia. E aqui na casa, se a gente for ver também pelas logos dos partidos, elas também carregam cores e simbologias conforme o que diz cada partido, a orientação ideológica de cada partido. Então, a partir desses conceitos agregados, mais essa nova ideia da pluralidade, a nova marca ficou desta forma, com a janela um pouco mais desenhada, mais leve, com essas cores que elas se imbricam, que elas se misturam, porque tem, apesar da sigla partidária, tem vários temas que são comuns entre todos os parlamentares aqui, que se tocam. E a gente também, o Luciano também colocou a palavra Santa Maria para marcar a nossa posição na cidade, já porque a gente está nas redes sociais, em qualquer lugar do país, do estado do país, do globo, as pessoas podem assistir. Então, a gente marca que a TV Câmara é a TV do Legislativo de Santa Maria. Essa, então, é a nossa nova marca, que a gente passa a usar a partir de hoje. E, a partir de agora, a gente vai exibir para vocês umas 5 vinhetas bem curtas, que a gente já remodelou do uso delas, elas vão ser exibidas em sequência, inclusive a vinheta da abertura da sessão, já dando mais destaque para os próprios parlamentares que acompanham essa legislatura. Thank you.
Essa última, inclusive, é a vinheta institucional da TV que a gente produziu agora. E esses são alguns programas que vão compor a nossa grade. Também tem o Minuto da Câmara, que eu acho que os vereadores devem ter acompanhado, que é uma novidade. E essa grade a gente vai aprimorando cada vez mais. Está aí? Obrigado a todos da TV Câmara, Fabrício, a todos vocês. Nós que agradecemos o trabalho que é feito. Realmente, quem fica são os servidores, né? E nós, vereadores, estamos contribuindo para o bom desenvolvimento da Câmara de Vereadores e também publicitando todos os trabalhos que são feitos na Câmara de Vereadores, que muitas pessoas nos perguntam e não sabem até mesmo das comissões, que elas têm direito de vir nas comissões e trazer as suas demandas. Então, vocês estão de parabéns pelo trabalho de vocês. Começamos, então, hoje a nossa sessão, Boletim Legislativo número 45/2018, sessão plenária ordinária, data 14 de agosto de 2018, no horário às 15 horas, local plenário da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Peço para a nossa primeira secretária, a vereadora Luci, a tia da moto, verificação de quórum. Vereador Adelar Vargas, em plenário. Vereador Admar Possobon. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereador André Domingues, em plenário. Vereadora professora Celita, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Daly, em plenário. Vereador doutor Francisco, em plenário. Vereador João Chaves. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Juliano Soares, em plenário. Vereador Leopoldo Lasprat, alemão do gás, em plenário. Vereadora professora Lucitia da Mota, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, Maneco, em plenário. Vereadora doutora Cida Brizola, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador doutor Ovidio Maia, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, viagem autorizada. Acórum, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Discussão e votação de ata. Ata número 040/2018, da sessão plenária ordinária do dia 12/7/2018. Ata número 041/2018, da sessão plenária extraordinária do dia 12/7/2018. Atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico no dia 13/8/2018, às 14h44. Em discussão, não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Para conhecimento do plenário, correspondências recebidas. Primeira, ofício. Instituto de Previdência à Saúde dos Servidores Públicos Municipais de Santa Maria, IPASP. 12.710/2018, de 2/8/2018. Ofício número 866/2018, encaminha documentação referente à aposentadoria do servidor Márcio Nunes Ferreira. Segundo, ofício RGE Sul. 13.066/2018, de 8/8/2018. CXS/SRSP-003/2018, encaminha correspondência enviada à Prefeitura Municipal. Terceiro, Decreto Executivo, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.105/2018, de 9/8/2018. Decreto Executivo número 82, de 19/7/2018. Suplementa as dotações orçamentárias no montante de R$ 2.844.036,44. Quarto, Decreto Executivo, Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13.106/2018, de 9/8/2018. Decreto Executivo número 86, de 25/7/2018. Suplementa as dotações orçamentárias no montante de R$ 1.678.175,75. Quinto, Decreto Executivo,
Prefeitura Municipal de Santa Maria, 13107/2018, de 9/8/2018. Decreto Executivo número 87, de 31 de julho de 2018, dispõe sobre a doação de bens, serviços e obras e o estabelecimento de parceria com a iniciativa privada. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providência e informações ao Poder Executivo Municipal e diversos órgãos dos seguintes vereadores. Vereador Luciano Guerra, vereador Leopoldo Uschlach Alemão do Gás, vereador Jorge Trindade de Jorjão, vereadora professora Lucitia da Moto, vereadora Celita da Silva, professora Celita, vereadora Deile Silva, doutora Deile, vereador Valdir Oliveira, vereador Ovidio Maia, doutor Ovidio, vereador João Caos, vereador Alexandre Vargas, vereador Juliano Soares Juba, vereador André Domingues Deco, vereador Manuel Badic Maneco e vereador Admar Possobon. Proposições recebidas. Primeira, projeto de sugestão número 0035/2018, de autoria da vereadora doutora Deile, de 9/8/2018, institui o Programa Municipal de Vacinação Domiciliar para Idosos e Pessoas com Deficiência no âmbito da cidade de Santa Maria. Segundo, projeto de resolução legislativa número 13189/2018, de autoria do vereador Valdir Oliveira, de 10/8/2018. Altera o dispositivo da resolução legislativa número 014/2015, inciso 1º do artigo 2º, que dispõe sobre o regimento interno da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Relatórios de viagem. Vereadora Maria Aparecida Brizola, destino Porto Alegre, data da saída 7/8/2018, data de retorno 7/8/2018. Objetivo, cumprir a agenda no Centro de Apoio Operacional de Defesa do Meio Ambiente. Tribuna Livre. Hoje estamos com a entidade Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias de Purificação e Distribuição de Água e em Serviços do Estado do Rio Grande do Sul, o Sindiágua, como foi acordado com todos os senhores vereadores aqui na sessão anterior. O assunto, medida provisória número 854 do saneamento. E temos o nosso orador, o seu Sérgio Ricardo de Ávila Krug. Por favor, seu Sérgio. Seu Sérgio tem o espaço da tribuna ali, por gentileza. O senhor tem o espaço de 15 minutos para a sua manifestação. Boa tarde a todos. Eu vim representando o Sindiágua, sou o diretor da Regional Centro-Oeste, meu nome é Sérgio Ricardo. Eu vim falar da medida provisória 844, a medida do saneamento, como foi batizada pelo presidente. Nós, sindicalistas, chamamos ela de medida provisória da sede e da conta alta. Mas antes, eu gostaria de cumprimentar a mesa na figura do seu presidente, o presidente Alexandre, e agradecer também o espaço concedido aos senhores e senhoras vereadoras, aos colegas da Corsan, aos sindicalistas, né, e ao público que nos assiste na TV Câmara. E parabéns pela marca, pela nova marca. Buenas. O que que fala essa medida provisória? Basicamente, ela vem desregulamentar aquilo que estava pacificado no saneamento no país. Nós tínhamos, nós temos a Lei 11.445, né, que prevê diversos passos para que a gente tenha um saneamento saudável no país. Essa medida provisória vem, casuisticamente, desregular tudo isso, forçando o município a contratar, a oferecer, em primeira instância, o serviço de saneamento do país, do município, às empresas privadas, deixando de lado, em primeira instância, as companhias estaduais. Qual é o pecado disso? A empresa privada busca o lucro.
né? As empresas estaduais, elas não visam lucro, que ela é arrecadada, ela reinveste em serviço de saneamento. Aonde mais começa a pecar essa situação? Justamente com o fim do subsídio cruzado, aonde os pequenos municípios, que não têm arrecadação suficiente, são beneficiados pelos municípios superavitários. Como eu falei antes, as empresas privadas buscam lucro. Quais municípios seriam de interesse das empresas privadas hoje? Somente os municípios superavitários. Os municípios pequenos, eles ficariam à mercê de quem? Do Estado, que já combalido não tem recurso suficiente para investir em saneamento. Quem mais sofre dessas comunidades? As de baixa renda, que não teriam também condições de pagar pelo saneamento, porque, segundo os planos municipais de saneamento, eles seriam feitos por um diagnóstico de economia, né? Não mais pela necessidade de viabilidade, e sim viabilidade econômica, onde é possível obter lucro para fazer investimento. Esse sistema que nós temos de subsídio cruzado, ele vem já de muito longe, né, subsidiando todo o nosso saneamento. Uma coisa que estava dando certo, né, sem nenhum sobressalto. E agora, de uma forma bem casuística, porque foi justamente no dia do jogo da seleção brasileira, né, que nós estávamos perdendo o jogo até, inclusive, ali, ele edita essa medida provisória. Qual é a razão? A medida provisória tem duas razões: a urgência e a relevância. Não é urgente modificar a lei. Ela precisa de ajustes? Uma lei com 10, 11 anos precisa de ajustes já? Pode ser que sim, mas não é urgente. É necessário investir em saneamento? Sim, muito urgente. Mas, até pouco tempo atrás, nós tínhamos 103 bilhões, né, destinados ao saneamento desse país. Atualmente, são 13 bilhões apenas. De 103 para 13. Né, uma tentativa de precarização do setor para a abertura de capital. Se o privado dá tanto lucro, até pensei em passar minha conta bancária para um instituição privada, que pode ser que dê lucro lá também, né, que é mais fácil o lucro no privado. É, além disso, a arrecadação do setor privado, da água, ele não ia mais ficar aqui no Rio Grande do Sul, falando de Rio Grande do Sul. Ela poderia ir para São Paulo, podia ir para o Paraná, podia ir para a França, para a Espanha, para os Estados Unidos, porque essas empresas internacionais também vão ter acesso às licitações. Então, o dinheiro nosso arrecadado aqui, que pode ser aplicado para o nosso irmão, aqui dentro do Estado mesmo, ia embora para outros países, para outros estados. Os planos municipais, como eu falei antes, né, que devem passar por esta casa, né, para serem votados, eles não mais necessariamente precisam passar. Cai no colo do prefeito, e pode ser feito, inclusive, pela empresa que ganhar a licitação, e cai no colo do prefeito para aprovar. A Câmara Municipal fica de lado desse jogo. É jogo de um time apenas. O contrato que será feito, né, com a empresa privada ou com a empresa pública, ele também fica à mercê única e exclusivamente do prefeito. Os nobres vereadores, que são os olhos, os ouvidos e a voz da comunidade, não mais participam desse processo. Também é um jogo de um time só. Então fica muito frágil o processo. Democracia não se faz com um ente apenas, se conversa com a comunidade. E vocês, como eu falei, são os olhos e a voz da comunidade. Nós, Sindiágua, respeitamos muito isso. Por isso que a gente está vindo aqui. E como a gente está vindo aqui, nós estamos indo nos 597 câmaras de vereadores do Estado, e também participamos de uma audiência pública, semana passada, em Brasília, com mais de 500 participantes, onde estiveram manifestando o seu repúdio a essa medida provisória, entidades nacionais,
Aí eu vou me permitir ler. A Associação Nacional de Empresas Estaduais de Saneamento, a AESB, a Associação Nacional de Prestadores Municipais de Serviços de Saneamento, a SEMAI, a Federação Nacional dos Urbanitários, a Federação Nacional do Saneamento, a Cáritas, o SENGE, que é o Sindicato dos Engenheiros, e muitas outras. Todas essas entidades são contrárias à SMP, pelo estrago que ela faz. Hoje, nós estamos em Brasília novamente com nossos diretores, outros diretores, conversando com o presidente do Senado, o Eunício de Oliveira, para que ele devolva essa medida provisória ao Executivo, a fim de que ela perca os efeitos nocivos. Ele já instalou a comissão mista. Tem esse recurso ainda que a comissão possa rejeitar. Mas a gente não vai abaixar a nossa cabeça em nenhum instante. Nós vamos lutar até o fim. O que me traz aqui é solicitar a essa casa uma manifestação por escrito aos deputados federais e aos senadores, tipo uma carta de repúdio a essa medida provisória. Era isso, senhor presidente. O recado está dado, nós aguardamos a manifestação. Obrigado. Obrigado, senhor Sérgio. Convido o senhor agora a participar com a gente na mesa dos trabalhos aqui. Por favor. Também agradecemos a visita da Escola Pão dos Pobres, a professora Medianeira Garcia, do Projeto Cidadania, Aprendendo para a Vida. Obrigado pela presença de todos. Ordem do dia. Antes de entrarmos na ordem do dia, peço para a nossa primeira secretária verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereador Adelar Vargas Bolinha em plenário, vereador Edmar Possobon em plenário, vereador Alexandre Vargas em plenário, vereador André Agri Domingues Deco em plenário, vereadora professora Celita da Silva em plenário, vereador Daniel Diniz em plenário, vereadora doutora Deile Silva em plenário, vereador doutor Francisco em plenário, vereador João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade Jorjão em plenário, vereador Juliano Soares Juba em plenário, vereador Leopoldo Uslak Alemão do Gás em plenário, vereadora professora Lucitia da Mota em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Manuel Badic Maneco em plenário, vereadora doutora Cida Brizola em plenário, vereador Marion Mortari em plenário, vereador doutor Ovidio Maia em plenário, vereador Valdir Oliveira em plenário, vereador Vanderlei Araújo, viagem autorizada. A quórum, senhor presidente. Obrigado, vereador Luci. Havendo um acordo de todos os senhores vereadores, aproveitando a presença do senhor Sérgio Ricardo, peço aos senhores vereadores que seja passada a moção de repúdio, em primeiro lugar, para até as pessoas que estão aqui da Corsã, também têm outros compromissos. Não tendo nenhum problema, a gente passa. Pode ser? Aprovado? Questão de ordem, vereador Valdir Oliveira. Senhor presidente, eu gostaria de solicitar, já que esta moção de repúdio havia sido protocolada por esse vereador antes da nossa viagem a Porto Alegre, e houve um entendimento de que se fizesse uma moção através de todos os vereadores dessa casa. Então, nós entendemos que, mesmo tenha sido protocolada por este vereador esta moção, ela foi subscrita posteriormente por todos os demais vereadores, e eu abro mão de fazer a defesa desta moção e, como representante de todos nós vereadores, gostaria que o senhor fizesse a leitura da justificativa desta moção em nome de todos os vereadores. Ok, obrigado, vereador Valdir. Concordando, então, com a passagem da moção de repúdio número 131/90/2018, passamos para a primeira discussão.
Passo os trabalhos para o vereador Adelar Vargas Bolinha, já que eu vou discutir a moção em nome dos 21 vereadores. Boa tarde a todos. Obrigado, vereador Valdir e o vereador Maneco, que estavam de responsável para protocolar essa moção de repúdio. Mas, como bem falou o vereador Valdir, essa moção já estava protocolada antes da viagem, antes da nossa reunião com os 21 vereadores. Ficaria a cargo do vereador Maneco, mas como já tinha sido protocolado pelo vereador Valdir, então deixamos esse protocolo. Então, falo hoje pelos 21 vereadores que assinaram essa moção de repúdio, que vai ser enviado não somente para o nosso presidente Michel Temer, mas também para o presidente da Câmara dos Deputados e do Senado. Moção de repúdio 131/90/2018. Moção de repúdio à edição da medida provisória número 844/2018, que reformula o marco legal do setor de saneamento básico. Os vereadores regularmente abaixo subscritos solicitam que, dentro da tramitação regimental prevista, se envie moção de repúdio ao governo federal pela edição da medida provisória assinada pelo presidente Michel Temer no dia 6 de julho de 2018, sendo que a medida provisória reformula o marco legal do setor de saneamento básico. A edição da Lei Nacional de Saneamento Básico, Lei 11.445, de 5 de janeiro de 2007, significou uma grande conquista para a população brasileira e uma virada na página da história do saneamento básico no país. E, após 10 anos de sua instituição, promoveu muitos avanços nesta área. A Lei Federal 11.445 estabelece diretrizes para o saneamento básico e tem como princípio fundamental a universalização dos serviços. Foi sancionada pelo então presidente Lula, em 2007, após intensos debates com todos os setores da sociedade interessados no tema e aprovação por unanimidade nas duas casas do Congresso Nacional. Agora, esse avanço sofre graves riscos de desconstrução devido à proposta do atual governo federal para modificá-la por meio da medida provisória. O governo federal vem movimentando-se e elaborando internamente alterações significativas na legislação do saneamento básico, com o intuito de atender pleitos de setores privados que pressionam e clamam para serem atendidos em suas expectativas de geração de lucro sobre o bem público maior de uma nação, ou seja, a água. Setores privados que não estão satisfeitos com os dispositivos legais existentes, por entenderem que são entraves no avanço de seus interesses, tem pleiteado constantemente que sejam alterados os dispositivos legais existentes. A exemplo das leis de concessão e de parceria público-privada, buscando desta forma ampliarem sua atuação devastadora na prestação de serviços públicos de saneamento básico de qualquer forma, mesmo que para isso violem os princípios constitucionais, dilacerando as leis que regem o saneamento básico, principalmente no que se refere à gestão associada a serviços públicos definidos na Constituição Federal. O atual governo tenta, através da MP 84/2018, implementar o Programa de Descentralização das Empresas Estatais de Água e Esgoto, sendo para isso pretende alterar a Lei 9.984, de 17 de julho de 2000, que cria a Agência Nacional de Águas, a ANA, e a Lei 11.445/2007, e, dessa forma, agilizar a privatização das empresas estaduais de água
e esgoto e dos serviços públicos municipais de água e esgoto. Assim, não podemos aceitar que medidas visando implementar o desmonte do saneamento básico no país imponha alterações profundas e complexas, que, de forma meticulosa, causarão danos irreparáveis para a nossa população, mutilando e desfigurando completamente a nossa legislação. Por isso, representamos a presente moção de repúdio à edição pelo Governo Federal da medida provisória MP 84/2018, uma vez que a água e o saneamento básico é um direito social e humano essencial, um direito do cidadão e um dever do Estado, não podendo ser tratado ou alterado sem que haja os devidos debates públicos com ampla participação da sociedade e de todos os interessados do tema. Santa Maria, 8 de agosto de 2018, pede deferimento nesses termos, vereadora Valdir Oliveira, vereadora Adelar Vargas, Bolinha, vereadora Alexandre Vargas, vereadora Celita da Silva, vereadora doutora Adele Silva, vereador João Chaves, vereador Jorge Trindade Soares, vereador Ademar Pozobon, vereador André Agnes Domingues, vereador Daniel Diniz, vereador Francisco Harrison, vereador João Caos, vereador Juliano Soares, vereador Leopoldo Uchulac, o alemão do gás, vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, vereador Luciano Guerra, vereadora Luci Duarte, a tia da moto, vereador Manuel Badic, vereador Marion Mortari. Então, era o que seria sobre essa moção, senhores. Reconhecemos que necessitávamos fazer essa moção de repúdio ao governo federal, ao Senado e à Câmara dos Deputados, deputados federais, e espero que seja aprovada por unanimidade essa moção de repúdio. Muito obrigado. Em discussão, em votação, os parlamentares que concordam permaneçam como estão, os que se discordam manifestem de alguma forma. Aprovado por todos os vereadores por unanimidade. Suspendo a sessão por 5 minutos para nós tirarmos uma foto com as entidades, sindicatos, trabalhadores da indústria de purificação e água, Divisão de Água e Serviços do Estado do Rio Grande do Sul, Sindiágua. Destaco o vereador doutor Ovídio também, que também assinou a... Destaco o vereador Ovídio também, que assinou a moção que não foi passado o nome dele. E o vereador Vanderlei Araújo está viajando. E o vereador Vanderlei Araújo. Então, suspendo por 5 minutos para nós tirarmos uma foto com o sindicato. Thank you.
Convido a Escola Pão dos Pobres, professora Medianeira Garcia, projeto Cidadania, Aprendendo para a Vida, a vir até o plenário para nós tirarmos umas fotos com os 21 vereadores. Por favor, os convidados da vereadora doutora Cida e do vereador Jorjão também passar aqui à frente para tirarmos uma foto com todos os vereadores. Por favor, senhores vereadores, tirar foto com os convidados da doutora Cida.
Pessoal do Perpétuo Socorro, convidados da professora Lucítia da Mota, por favor, comparecer até o plenário. Senhores vereadores, temos um aniversariante hoje, vereador Adelar Vargas do Bolinha. Está de aniversário hoje, vamos cantar um parabéns para ele. Aproveitar que a sessão está suspensa. Passar os trabalhos para ele hoje, para ele falar um pouco, aniversariante. Moções de congratulações. Verificação de quórum, nossa secretária. Vereadora Adelar Vargas, Bolinha, em plenário. Vereadora Admar Possobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Vereador André Domingues Deco, em plenário. Vereadora professora Celita, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Deilia, em plenário. Vereador doutor Francisco, em plenário. Vereador João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, Jorjão, em plenário. Vereador Juliano Soares, Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Uchulac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora professora Lucítia da Mota, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badge Maneco, em plenário. Vereadora doutora Cida Brizola, em plenário. Vereador Marião Mortari, em plenário. Vereador doutor Ovidio Maia, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Vanderlei Araújo, viagem autorizada. Cumprimentar o vereador Tobias, ex-vereador Tobias Calil, que está presente, e o vereador Paulo Ayrton Denardim, no plenário. Moção de congratulações número 6232, de 2018. Convido a vereadora Lucítia da Moto a requer moções de congratulações aos 50 anos de fundação da Escola Municipal de Ensino Fundamental Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Em discussão, requerimento à disposição da leitura legislativa. Convido a professora Daniela
Gutierrez de Oliveira a fazer parte da mesa para receber a justa homenagem a essa escola da nossa cidade. Cumprimento o nosso vereador em exercício e aniversariante, vereador Bolinha, cumprimento a mesa, cumprimento aos nobres colegas vereadores, cumprimento a professora Medianeira, que se faz presente nesse grande projeto de cidadania da Escola Pão dos Pobres, aos alunos da Escola Pão dos Pobres, e um cumprimento muito especial à minha afilhada, minha diretora, professora Daniela, diretora da Escola Perpétuo Socorro. A professora Eliane Correia, vice-diretora. A professora Juliana Piscinini. A professora Soila Monteblanco, da FISMA. A professora Silvana Ferraz. Aos alunos que aqui se fazem presente, representando todas as turmas da Escola Perpétuo Socorro. Em nome de todos os alunos, cumprimento o aluno Bruno Henrique, representando o Conselho Escolar. E dizer, Daniela, que homenagear o Perpétuo Socorro, para mim, é um momento ímpar. Foi aonde eu comecei a minha vida escolar. Foi aonde eu cursei do primeiro ao quinto ano, na época que tinha admissão. Só saí da Escola Perpétuo Socorro porque não tinha, na época, o ensino fundamental completo. E, para completar a minha alegria, também dei aula na Escola Perpétuo Socorro. Então, hoje estar homenageando a Escola Perpétuo Socorro, no meu primeiro mandato, no meu segundo ano nesta casa, é um momento em que jamais vai sair do meu coração. Por isso, me considero a madrinha da escola. Eu sei que lá na nossa comunidade nós temos o vereador Admar Possobon, que veio me perguntar como é que eu cheguei na frente para fazer essa homenagem. E eu coloquei que eu não sou apenas uma moradora do bairro Perpétuo Socorro. Eu sou alguém que se formou no Perpétuo Socorro. Então, estar aqui hoje é algo ímpar para o meu mandato. Moção em homenagem à Escola Municipal de Ensino Fundamental Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E sei que, ao estar homenageando a Escola Perpétuo Socorro, Daniela, eu estou homenageando você, e estou homenageando toda a tua equipe, estou homenageando todos os teus professores, todos os teus alunos, porque a Escola Perpétuo Socorro é a família Perpétuo Socorro, aonde temos a certeza que todos vocês, alunos, professores, funcionários, vestem a camiseta Perpétuo Socorro. Nesta tarde, iremos prestar uma singela homenagem à Escola Municipal Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, que fará, neste ano, 50 anos, em 22 de agosto. São 50 anos de efetivo exercício dedicado ao ensino fundamental em nossa comunidade. A escola foi fundada no ano de 1945, com o nome de Pão dos Pobres. Parece um destino que hoje o Pão dos Pobres está aqui assistindo à homenagem da Escola Perpétuo Socorro. Em 1958, a congregação assumiu a direção do Grupo Municipal Margarida Lopes, que no ano de 68 criou o Grupo Escolar Perpétuo Socorro, através de um decreto governamental. No mesmo ano de 1968, a Prefeitura Municipal ocupa o prédio da Escola Perpétuo Socorro para o funcionamento do curso ginasial, que foi o curso que eu fiz. Através de um contrato de locação
do prédio entre a Sociedade de Estudo e Caridade e a Prefeitura. Atualmente, a escola possui sede própria, com aquisição do prédio pela Prefeitura Municipal. Foi através do Decreto de Criação número 021, de 1974, que oficializou o início do funcionamento da escola em 22 de agosto de 1968, sendo essa data a data comemorativa de seu aniversário. A sua mantenedora é a Prefeitura Municipal. Hoje, a escola educa 420 alunos do ensino fundamental, distribuídos do primeiro ao nono ano, nos períodos da manhã e tarde. Seu corpo docente possui 28 professores, um secretário, 4 auxiliares de serviços gerais. A escola também possui um conselho escolar e associação de pais, professores, funcionários e alunos, que é extremamente atuante. Sua diretora é a professora Daniela Guterres de Oliveira e sua vice-diretora é a professora Eliane Zenir Correia de Moraes, eleitas para a gestão 2016 a 2018. A escola possui como desafio o ensino de uma educação de qualidade, que contemple as possíveis formas de construção do conhecimento, respeitando o tempo de aprendizagem de cada aluno, e para que isso aconteça, abraça parcerias com outras instituições de ensino e sociedade para projetos que são desenvolvidos na escola com os alunos. Os professores participam de cursos e programas sempre visando o aperfeiçoamento e a transmissão de conhecimento para seus alunos. A escola, através da sua equipe diretiva e dos seus professores, demonstram que quem quer, faz. Que educação se faz com coração e não precisa-se esperar se vai à luta. Um exemplo disso é a participação no Pacto Nacional para Alfabetização na Idade Certa. Esse projeto visa que crianças que estejam até no terceiro ano escolar sejam alfabetizadas. Um grande problema que está ocorrendo não somente na Escola Perpétuo Socorro, devido a uma lei federal, mas também com outras escolas municipais, é a obrigação de aprovar alunos do primeiro para o segundo ano e do segundo para o terceiro. A professora Celita, como ex-coordenadora de educação, sabe o prejuízo que é isso, que quando nossos alunos chegam já lá no quinto e sexto ano, não estão ainda preparados, porque, infelizmente, nós não podemos retê-los para dar uma educação de mais qualidade. Isso tem gerado um alto índice de reprovação no sexto ano. Para reverter este quadro, os professores estão trabalhando com as crianças desde o primeiro ano. A escola tem firmado diversas parcerias que beneficiam não somente os alunos, mas todos os envolvidos. Podemos citar os seguintes projetos. 3 estudantes do curso de psicologia da Unifra realizam dinâmicas em grupos e acolhimento de alunos com problemas. Estudantes da FISMA realizam palestras sobre higiene. Dentistas da Secretaria de Saúde periodicamente visitam a escola para aplicação de flúor aos alunos e ensiná-los a ter uma boa saúde bucal. Estudantes do curso da UFSM e Unifra, de diferentes licenciaturas, como Educação Física, Matemática, História e Pedagogia, auxiliam os alunos nessas matérias. A 6ª Bateria de Artilharia Antiaérea cede seu espaço para atividades físicas dos alunos, além de ser o padrinho da escola. Ciclos de palestra com a comunidade escolar, participação do Programa Federal Olimpíadas de Matemática e a Horta Comunitária, com parceria com a Igreja Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Já solicito, senhor presidente, o meu espaço de liderança para continuar a homenagem. Uma parceria que se destacou na escola é com a FISMA, no projeto de extensão, educação
para os direitos humanos, a sustentabilidade e a cultura da paz. Esse projeto existe desde 2015 e envolve comunidade escolar e seus familiares e faz com que os alunos participem de oficinas de sustentabilidade, jogos interativos e viagens culturais. A professora Soila Monte Blanco é coordenadora do Núcleo Integrado de Sustentabilidade Ambiental da FISMA e, juntamente com seus alunos, doaram materiais recicláveis para o Jardim Vertical e ajudam com o projeto. O Jardim Vertical criou um espaço verde onde só havia concreto. A escola, depois dessa experiência, passou a ensinar alunos de outras escolas municipais. Dentro desse projeto, alunos do nono ano confeccionaram corações de material reciclável. E, enquanto estavam costurando, desejavam sentimentos de bondade e compaixão para a pessoa que os recebe. Nada mais do que um extremo ato de amor ao próximo. Um extremo ato, Daniela e professores, de dizer: o pão dos pobres se preocupa com o bem-estar de todos aqueles seres humanos que habitam a nossa cidade. E no dia da responsabilidade social, que a escola comemora no dia 17 de setembro, passam a tarde com os idosos da Oscar Pitano. Entregam os corações e fazem lanches com essas pessoas que muitas vezes, nobre presidente, estão abandonados pela nossa sociedade. Muitas vezes, seus próprios filhos o entregam a um lar para que alguém tome conta. E o Perpétuo Socorro vai para lá demonstrar para essas pessoas que eles têm vida e recebem amor. E que amor mais puro que o amor da criança e do adolescente. Mas tudo isso, Daniela, Eliane, professores do Perpétuo Socorro e alunos, tudo isso é possível porque dentro da escola Perpétuo Socorro existe um trabalho de coração. Também o professor Erickson, de Educação Física, oportuniza aos alunos do sexto ou nono ano uma vivência à prática de esportes. A escola conseguiu, através desse projeto, formar equipes de basquete, handebol feminino, futsal e futebol de campo. Os alunos também são preparados para os jogos escolares do GESMA e do GERGS. Para manter esse projeto atuante, a escola está buscando parcerias para aquisição de uniformes e materiais esportivos. A escola não fica esperando que venham até si. A escola vai em busca dos seus objetivos. A escola recebeu um kit de ciências elaborado na Alemanha da coordenadora da Unesco para a formação dos professores e como usá-lo e depois repassar esse conhecimento aos alunos. Ressalta-se que a Unesco não ajuda financeiramente a escola, mas auxilia através de conhecimento e de ajuda pedagógica. A coroação da direção e dos professores, por todo o seu empenho e dedicação, será o recebimento do certificado da Unesco nos dias 12 a 14 de setembro deste ano, em Salvador. A escola foi selecionada por ter trabalhado 4 eixos temáticos da Unesco. Primeiro, os problemas mundiais e o papel da ciência nas Nações Unidas. Segundo, a educação do desenvolvimento sustentável. Terceiro, a paz e os direitos do homem. Quarto, aprendizado intelectual. Se a Escola Perpétuo Socorro ganhou essa referência, foi porque lá dentro se faz esse tipo de trabalho. Porque ter esse reconhecimento da Unesco é para poucos. É para aqueles que não têm dia, não têm hora para fazer trabalho de educação. E eu posso dizer, Daniela, alunos e professoras, eu sou testemunha. Porque no último sábado,
A escola estava trabalhando, preparando os seus 50 anos. No sábado anterior, a escola estava trabalhando, recebendo visitantes de outras cidades que vieram se hospedar na escola Perpétuo Socorro. Isto é trabalhar educação transformadora. Isto é trabalhar educação que aglutina os quatro cantos de uma cidade e, posso dizer, os quatro cantos de um estado. Como o mundo não tem canto, abriga o mundo dentro da escola Perpétuo Socorro. Este reconhecimento da Unesco pelos trabalhos realizados pelos educadores é muito importante para a escola, pois receberá auxílio através de conhecimento e de ajuda pedagógica. A escola não necessita de professores, está com seu quadro completo. A sua principal demanda é a dificuldade de manutenção do prédio que funciona na escola. O prédio tem infiltrações e problemas na forração, e a verba que a escola recebe para sua manutenção é pouco, se comparado às necessidades de um prédio de mais de 60 anos. Em 2012, a escola ganhou um valor para a cobertura de sua quadra de esportes, que é o grande sonho da escola, da comunidade, e principalmente, Daniela, de nós, professores de educação física, que, por sinal, a nossa vice-diretora é uma professora de educação física. E até hoje essa cobertura não foi construída, porque a empresa que ganhou a licitação, como acontece nesse Brasil de fora a fora, faliu. E quem saiu no prejuízo? A escola Perpétuo Socorro. A situação atual é que está para sair uma nova licitação. E vamos nos comprometer aqui, nobres colegas, em pressionar o Poder Executivo para realizar essa nova licitação. É uma verba que a escola já recebeu e que tem direito. Esta moção é uma forma singela de homenagear todo o esforço da equipe diretiva e pedagógica da Escola Municipal Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em fazer com que seus alunos estejam preparados não somente para concursos e seleções, mas também para a vida. E me sinto muito emocionada em poder hoje estar dizendo e pedindo aos meus nobres colegas vereadores a aprovação dessa moção em nosso nome, não só em meu nome, em nome dos 21 parlamentares, de dizer: Daniela, você e sua equipe estão de parabéns. Gostaríamos nós de podermos fazer mais pela Escola Perpétuo Socorro, como por todas as demais escolas do nosso município, as estaduais, inclusive, mas nós somos 21 com poderes limitados para tomar decisões que gostaríamos de tomar em defesa da verdadeira educação, da verdadeira entrega de uma equipe toda à educação. Conto com o apoio dos meus nobres colegas e, posso fazer o convite? Convido a todos para estarmos junto à Escola Perpétuo Socorro, comemorando os seus 50 anos, dia 18 do corrente mês, que com certeza a escola merece o nosso apoio, merece a nossa presença. Muito obrigado. Obrigado, vereador Luci. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção permaneçam como estão e os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores a moção. Número 2,
Projeto de resolução legislativa número 6729/2018, da autoria da doutora vereadora doutora Deily Silva, insere o parágrafo 2º e o parágrafo 3º ao artigo 2º da resolução legislativa número 009/2012, dispõe sobre o regimento interno da Câmara de Vereadores Municipal de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria em 18 de abril e relatório favorável em 8 de agosto. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com o projeto de resolução permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Número 3. Moção de congratulações 92-91-2018, autoria da vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, requer envio de moção de congratulações à Universidade Luterana do Brasil, a UBRA, campus Santa Maria, que completa em 2018 16 anos de atividades no município. Parecer, requerimento à disposição da diretoria legislativa. Em discussão, para discutir a sua autora, a vereadora doutora Cida Brizola, pelo período regimental de até 10 minutos. Convido para participar da mesa dos trabalhos o diretor do campus da UBRA Santa Maria, professor Augusto. Senhor Augusto, professor Augusto, se encontra? Por gentileza, professor. Crishoin, é isso? Por favor, doutora Cida, a senhora tem 10 minutos para defender a sua moção. Obrigada. Boa tarde, senhor presidente, vereador Alexandre Vargas, demais componentes da mesa, aos colegas vereadores e vereadoras, ao povo que nos escuta nas galerias, a nossa TV Câmara e YouTube, que também nos assistem agora ao vivo. Agradeço a cada um de vocês, em especial a presença do diretor do campus da UBRA de Santa Maria, senhor Augusto Frederico Kirchheim, e dos demais representantes, professores e acadêmicos que aqui se encontram. Assessor de comunicação da UBRA Santa Maria, senhor Marco Antônio Neves Júnior, advogada da UBRA Santa Maria, doutora Marciele Freitas Fernandes, Fabiano Lacerda, secretário-geral do DCE, UBRA RS e acadêmico do curso de Direito da UBRA Santa Maria, Andressa Pilger, diretora da DCE Campus Santa Maria e acadêmica do curso de Direito da UBRA Santa Maria. Há mais de 4 décadas, a Universidade Luterana do Brasil zela pelo ensino de qualidade nos níveis fundamental, médio, profissionalizante e superior no país. O início foi na educação de base, quando a primeira escola foi fundada em Canoas, no ano de 1911. Já com o ensino superior, a instituição iniciou suas atividades com as faculdades canoenses, criadas em 1972. Efetivamente, como universidade, está desde 1988, quando foi decretada sua criação, tendo seu reconhecimento pelo Conselho Federal de Educação, ocorrido um ano depois, em 1989. A partir dos anos 80, a UBRA expandiu sua ação educacional para fora dos limites do Rio Grande do Sul, instalando desde então unidades em 6 municípios do Norte e Centro-Oeste do Brasil, o que a caracterizou como multicamp. Atualmente, atua com a estrutura de educação superior presencial e à distância, com a rede de escolas de educação básica e com as emissoras de rádio e televisão, as quais dão suporte ao ensino. Em 2014, a mantenedora da UBRA passou a ser a Associação Educacional Luterana do Brasil, a qual impulsiona a missão da instituição em desenvolver, difundir e preservar o conhecimento e a cultura pelo ensino, a pesquisa e a extensão. A UBRA iniciou sua história no ensino superior em Santa Maria em agosto de 2002,
com a instalação de 5 cursos de graduação. São eles Administração, Arquitetura e Urbanismo, Direito, Psicologia e Sistemas de Informação. A potência do setor nesta região do Estado levou, após análise de demanda e tendências, à instalação de novos cursos a partir de 2005, que são Educação Física, Fisioterapia e Superior de Tecnologia em Estética e Cosmética. A par de sua atuação na área do ensino, graduação e pós-graduação, a UBRA Santa Maria tem desenvolvido pesquisas no campo de gestão pública e privada, arquitetura e urbanismo com desenvolvimento de habitação popular sustentável e na educação física, ciência do movimento. Sua interação com a comunidade se dá, notadamente, por projetos de extensão na área do patrimônio histórico-cultural, cidadania e mediação, psicologia social, desenvolvimento de softwares e ações especiais com terceira idade, além da assistência prestada à comunidade através do serviço de assistência jurídica gratuita, onde estudantes de direito têm a oportunidade de unir a teoria da sala de aula com o tipo de prática exigida pelo mercado de trabalho, com o estágio supervisionado. No estágio, os acadêmicos, ao mesmo tempo em que exercitam conhecimento jurídico, prestam auxílio legal à população carente. Tudo isto com supervisão e orientação de professores e funcionários da instituição. Outra parceria junto à comunidade é a Clínica de Psicologia. A Clínica Escola de Psicologia da UBRA Santa Maria oferece atendimento de psicoterapia nas abordagens de psicanálise, fenomenológica, cognitivo-comportamental e sistêmica. Atende crianças, adolescentes e adultos, bem como indivíduos de terceira idade, casais e família, em grupo ou individual. Por fim, o Laboratório de Saúde, práticas em atendimento com alunos dos cursos de fisioterapia e estética, e a introdução na eletroterapia aplicada em estética, operação e funcionamento de aparelhos nos procedimentos. Nele também há atendimento à comunidade através da marcação de consultas de fisioterapia e procedimentos estéticos. Lutero trouxe grandes contribuições para a educação, fazendo com que ela tivesse sentido e fosse prazerosa. Por ser uma instituição luterana, a UBRA tem uma grande responsabilidade educacional. E, nesse sentido, tem cumprido com louvor seu papel como universidade, com suas propostas pedagógicas para orientação das suas atividades e concretização do seu papel social. Compromete-se com o avanço tecnológico e concretização do seu papel. Na perspectiva da ética, da abertura à pluralidade das diferenças sociais e da solidariedade humana e formação de cidadãos conscientes de suas responsabilidades profissionais e sociais que tanto necessitamos hoje no Brasil. Fica aqui, então, o nosso reconhecimento e nosso agradecimento a essa instituição, que é, sem dúvida alguma, uma das grandes referências no ensino superior de nossa cidade. E, principalmente, com a interiorização da UBRA para Santa Maria, oportunizando que os nossos santamarienses alcancem o sonho de atingir seu diploma de graduação. Com isto, meus colegas vereadores, conto com o apoio de vocês para a aprovação desta moção, que hoje fico muito feliz que estamos homenageando as instituições educacionais aqui nesta sessão. Obrigada. Obrigado, vereadora doutora Cida. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores a moção. Quarto,
Moção de congratulação número 11.353/2018, de autoria do vereador Jorge Trindade Soares Jorjão, requer envio de moção de congratulação ao professor Diniz Fronza pelos seus 25 anos de docência no Colégio Politécnico da Universidade Federal de Santa Maria. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, para discutir o seu autor, o vereador Jorge Trindade Soares, o Jorjão, pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor, convido para a mesa, para participar conosco da mesa dos trabalhos, o professor Diniz Fronza. Senhor presidente, por gentileza. Antes mesmo, com a permissão do professor Diniz Fronza, seus familiares, os professores que estão acompanhando ele aqui, faz parte da mesa agora, nesse momento, eu gostaria, e pode ser até no meu tempo, porque eu vou ter tempo suficiente, e parabenizar a Escola Pão dos Pobres, que eu sou um exemplo de formatação da Escola Pão dos Pobres. Eu, como semi-interno, que lá fui, aprendi o curso de Noções de Artes Gráficas e sou um vereador, fiz o meu curso de graduação em Geografia, uma pós-graduação, graças à oportunidade que tive de aprender, me educar e aprender uma profissão lá no Pão dos Pobres, que já homenageei aqui nessa casa também, juntamente com outro vereador. Então, os parabéns, você está prestigiando a nossa sessão do dia de hoje. Senhor presidente, senhores vereadores, eu gostaria muita atenção e pedisse que fechasse a porta lá, porque nós vamos estar homenageando, penso eu, e sem nenhuma demagogia, um grande ganho institucional da Universidade Federal de Santa Maria, um pesquisador, alguém que tem uma relação com a comunidade na prática, esse professor que leciona hoje, é colega lá na Universidade Federal de Santa Maria, o professor Diniz Fronza, que está acompanhado aqui pelos professores do Politécnico, o Cícero Nogueira, nosso colega de natação, musculação, lá, o Ayer Morcelli, né, os colegas da universidade, e a sua família, que no decorrer do texto estarei citando aqui. Por que digo isso? Porque esse professor, e vão perceber os senhores vereadores, senhoras vereadoras, e essa juventude que está aqui, formatou centenas, por que não dizer milhares, de acadêmicos. E espraiou a dignidade nas comunidades quilombola, indígena e na agricultura familiar com seu conhecimento e seu aperfeiçoamento. Então, de fato, né, e eu penso que até alusiva, né, com a chegada do guerreiro amanhã, esse é um grande guerreiro. E um grande guerreiro que a universidade ganhou, professor. Então, uma salva de palmas para esse homem, porque ele merece mesmo, como cidadão santamariense e radicado aqui. Senhoras e senhores vereadores, por que devo homenagear esse grande professor? Ele é nascido em Tucunduva, no oeste do estado. Se formou em agronomia na Universidade Federal de Santa Maria em 1991. Há 25 anos é professor do Colégio Politécnico, na Universidade Federal de Santa Maria. O que formou e no amor pela terra encontrou também, encontra-se hoje como cidadão santamariense. O amor pela docência, por ensinar sobre a terra. Diniz é filho de produtores rurais, Ludovico Domitilda e Domitilda Fronza. Tem 5 irmãos. É casado com a professora Márcia Gerdes e tem 3 filhos. As gêmeas que se encontram aí com ele, com a esposa, Gabriela e Júlia, e o pequeno Henrique. Ele passou por várias cidades na busca pelo seu conhecimento. Iniciou a carreira como técnico em agropecuária. Cursou, concluindo
em 1984, no Colégio Agrícola de Frederico Westphalen. 7 anos depois, se formou em engenheiro agrônomo. Lecionou na Escola Agrotécnica Federal de Sombrio, em Santa Catarina. E, ao mesmo tempo, fez o seu mestrado em engenharia agrícola. Em 1996, voltou para trabalhar no Politécnico. Mas não parou de buscar conhecimento. E 3 anos depois, foi para a cidade de Piracicaba, no estado de São Paulo, para fazer seu doutorado. Diniz sempre buscou unir a pesquisa e a extensão no seu trabalho. Então, isso o motivou a fazer doutorado, sanduíche, em países que priorizassem essa conciliação. Então, estudou na Itália e também em Israel. Durante esse caminho, foram mais de 200 trabalhos de pesquisas aplicados à comunidade, 22 livros e mais de 400 participações em eventos de capacitação da agricultura familiar. Há mais de 5 anos, o professor Diniz Fronza e seu grupo atendem comunidades quilombolas, há mais de 2 anos atende comunidades indígenas e também desenvolve trabalhos com pessoas portadoras de necessidades especiais. Já foram realizados mais de 38 cursos e 17 edições do Dia de Campo na área da fruticultura. O vereador Maneco que diga que conhece. O que originou 3 livros sobre o assunto, originou 3 livros sobre o assunto, além de muitos atendimentos prestados a profissionais de diferentes instituições no Estado e países. O que faz um intercâmbio de conhecimento importantíssimo e o que enriquece as pesquisas e a experiência para toda a sua equipe. Podemos todos ver que esse grande homem é merecedor do reconhecimento que hoje mostramos a ele. Além de professor e pesquisador, é uma pessoa preocupada com o próximo, com a comunidade. Foi responsável pela coordenação da implantação de vários cursos técnicos na UFSM, em especial o técnico em fruticultura, onde aprovou um projeto de mais de R$ 1 milhão com a aquisição de equipamentos e treinamentos. Implantou os projetos de pesquisa e extensão no Colégio Politécnico da UFSM, no ano de 2005, quando foi diretor de pesquisa e extensão do mesmo, tornando hoje o Colégio Politécnico referência em extensão e inovação. Os treinamentos são voltados à geração de renda, à melhoria da qualidade de vida, à inserção social. E aqui dou um parênteses, por conviver com esse grande homem, cidadão, é um abnegado, não tem fim de semana, sábado, domingo, se tiver que ir lá na comunidade, levar o seu conhecimento e socializar, ele o faz. Eu faço com toda certeza. Então, são milhares e milhares de pessoas da agricultura familiar que se basearam nos seus estudos, no seu conhecimento, onde ele socializa no dia a dia. O professor foi responsável, em 2014, pela conquista de um espaço gratuito para a UFSM, na Expo Agro, a FUBA, onde todos os anos, no mês de março, são realizadas demonstrações práticas e divulgação dos cursos e ações da Universidade Federal de Santa Maria. Evento que reúne mais de 90 mil pessoas de todo o Brasil. A exposição é a maior do Brasil para a agricultura familiar. Representa a Universidade Federal de Santa Maria nos treinamentos em conjunto com as unidades do Embrapa, Uva e Vinho, de Bento Gonçalves, e da Embrapa Clima Tempo, de treinamento de produtores de frutas do Vale do Rio Pardo, Santa Cruz do Sul e região. A equipe da fruticultura, coordenada pelo professor Fronza, também é referência em Nogueira Pecan, no Brasil e
América do Sul. Sendo convidado a participar, no próximo mês de setembro, do Encontro Internacional de Produtores de Nozes em Sonora, no México, onde irá visitar e debater com produtores mexicanos e americanos do Arizona. Além de tudo isso, também fez parte, por 6 anos, da gestão do Sindicato dos Docentes da Universidade Federal de Santa Maria, SEDUFSM, lutando pelos direitos dos servidores e propondo apoio para que os servidores pudessem estudar e especializar. É o meu exemplo. É o meu exemplo de muitos técnicos da universidade. Além da luta técnica dele, ele tem uma parente muito grande, que é a questão sindical, valorizando o ser humano que trabalha na universidade e, por consequência, no geral. A maior alegria dele, como ele mesmo relatou, é formar os seus alunos e contribuir com o desenvolvimento da comunidade. Ele contribuiu com o grupo que o professor coordena na fruticultura. Atendeu mais de 50 mil pessoas na comunidade. Diniz fala que o importante é a oportunidade de melhorar a qualidade. Senhor presidente, para mim concluir a minha fala e passar um vídeo, e depois umas fotos, eu gostaria de solicitar o espaço da Rede Sustentabilidade. Autorizado. 10 minutos da Rede Sustentabilidade. Diz o professor, a importância e a oportunidade de melhorar a qualidade de vida das pessoas e servir a comunidade e reduzir as desigualdades, que esse é o verdadeiro sentido de ser servidor público. E, com certeza, é isso que a gente apoia. O senhor Diniz Fronza é um exemplo, senhores vereadores, senhoras vereadoras, os alunos que aqui estavam, os que permanecem, é um exemplo a ser seguido. E é mais do que merecedor desta homenagem no dia de hoje, por tudo que publicou cientificamente, pela sua pesquisa, por estar socializando, vereadora doutora Deine, Celita, socializando com as comunidades, e por perceber-se, passar muitas vezes desapercebido, sem sequer estar na mídia, né, faz, pode dizer, com toda a sinceridade, muitas vezes, no anonimato. Isso engrandece os seus colegas, professores que aqui estão, a comunidade, os alunos, e tenho certeza que penso ser feliz estar homenageando, conjuntamente com os 21 vereadores, esse cidadão aí que, com certeza, foi um ganho real, real, da cidade de Santa Maria. Portanto, cabe a nós, enquanto como membros desse poder legislativo, como reconhecimento, saudar esse professor, esse servidor, o senhor Diniz Fronza, enviando essa moção na tarde de hoje, né, de congratulação pelos 25 anos dedicados ao ensino e à comunidade. Então, muito obrigado a todos e a todas. Pediria agora, possível, no tempo ainda que nos resta, 8 minutos, passar um videozinho, as fotos aí, para o pessoal acompanhar esse trabalho desse grande homem. Segundo pesquisadores gaúchos, 80% das nozes consumidas no país são importadas, mas produtores aqui da região trabalham para mudar esse cenário. Este farmacêutico bioquímico decidiu se aventurar como produtor de nozes pensando na aposentadoria. Um cultivo que não necessita muitos investimentos e cuidados no futuro. Os gastos maiores ocorrem no início. Adubação, herbicidas, cuidados com a própria muda também, ela tem que ter um tutoramento, né, para evitar formigas, vento. Este professor do Colégio Politécnico da Universidade Federal de Santa Maria vem incentivando os produtores a investir no cultivo. Ele estuda Nogueira Pecan há mais de 10 anos. Segundo o professor,
Hoje, são cerca de 10 mil produtores nos três estados do sul. Em Santa Maria, são cerca de 100 produtores de Nogueira Pecã. A Nogueira Pecã é mais indicada em função da produtividade e da qualidade. Nós temos também hoje na região empresas que produzem mudas e temos empresas que compram as nozes. Então nós temos toda a escala. O cultivo de nozes entrou na vida de seu Valdir por acaso. Duas mudas jogadas na propriedade sem nenhum cuidado vingaram. E olha só elas, já tem mais de 30 anos. Cada uma produz cerca de 120 quilos de frutos por ano. Na propriedade, já são 1.500 pés e ele quer mais. Como é um produto que tem uma aceitação não só no mercado interno, como no mercado externo, nem tem para exportação, acredito que num futuro muito próximo deverá já começar a pensar nisso, né? Para driblar a falta de mão de obra, um dos principais problemas do campo hoje, já existem equipamentos que facilitam a colheita, como este. O professor está fazendo uma demonstração para a gente. Este coletor de nozes é capaz de recolher até 1 quilo da fruta em questões de segundos. Assim, o produtor não precisa mais se abaixar, técnica que proporciona um maior conforto na hora do trabalho. Agora, as plantas estão em fase de pré-florescimento. A colheita deve ser só em março. Quem quiser investir precisa ter paciência, porque os pés só começarão a dar frutos a partir do quarto ano. Mas os produtores têm a vantagem de consorciar os pomares com outras culturas. A nogueira, por ser plantada bem espaçada, ela te permite tu consorciar inicialmente com plantas, ou seja, milho, até o próprio feijão, e a partir do momento que ela atingir uma altura onde o gado não alcance, também dá para criar o gado, né? Para incentivar cada vez mais a produção local, cursos sobre a Nogueira Pecã são ministrados no Colégio Politécnico da UFSM. 1.000 produtores já foram capacitados no local. Obrigado, vereador Jorjão. Continuamos, então, no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com a moção permaneçam como estão e os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Questão de ordem, vereador João Chaves. Questão de ordem, presidente. Gostaria do espaço de liderança do governo para uma reunião na mesa, junto com os 21 vereadores e alguns integrantes do governo, para falar sobre o projeto de parceria público-privado. Aqui na mesma? Sim. Na mesa? Autorizado. 10 minutos, então. Questão de ordem também? Questão de ordem, vereador. Informar a ata de instalação, constituímos a comissão especial com o objetivo de acompanhar o processo de elaboração da legislação específica que tratará das diretrizes para a preservação das construções com valores históricos no município de Santa Maria, de relevante interesse público. A comissão ficou constituída por este vereador, André Domingues, como presidente, o vereador Manuel Badic como vice-presidente e o colega vereador Valdir Oliveira como relator. Tá ok. Obrigado, vereador André Domingues. Então, 10 minutos a pedido do líder do governo, vereador João Chaves, para uma reunião com todos os vereadores e representantes do governo aqui na mesa dos trabalhos. Por favor, vereadores. Dando continuidade, então, à nossa sessão de hoje, informar à população que tivemos uma reunião de trabalho aqui na mesa dos trabalhos com o representante da Prefeitura, o secretário Alexandre Lima, e o representante da Caixa Econômica Federal. Assunto
iluminação pública. Período das comunicações. Primeiro vereador inscrito, vereador Ademar Pozobon, deseja fazer uso da palavra? Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, senhores vereadores. Eu ia propor para Vossa Excelência consultar os demais colegas que, se nós não tivéssemos hoje o período das comunicações, o grande expediente. É uma proposta da bancada do PSDB. Consulto as bancadas conforme pedido do vereador Ademar para exclusão do período das comunicações e do grande expediente, deixando somente espaço de liderança de bancadas, governo e oposição. Todas as bancadas são a favor ou tem alguma bancada contra? É, só um relato aqui da assessoria. Hoje é a última fala nossa após a ordem do dia. Então, hoje seria a última oportunidade dos vereadores falarem, né? Que a partir da próxima sessão, que será também na parte da manhã, nós poderemos falar até a ordem do dia. Após a ordem do dia, a TV Câmara vai cortar as imagens. Então, houve acordo, então, vereador Ademar Pozobon. Vamos manter, então, as lideranças de bancadas, governo e oposição. Primeira bancada a se inscrever, por gentileza. Nenhuma bancada escrita? Questão de ordem, vereador Ademar. Solicito espaço de comunicação da bancada do PSDB e, se deferir, transfiro o vereador João Chaves. Autorizado. Primeira bancada escrita, então, bancada do PSDB, pelo período regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, vereadores, público nos acompanha nas galerias, pela TV Câmara e pelas redes sociais, uma boa tarde a todos. Não vou usar todo o tempo da bancada, mas eu gostaria de fazer um convite em nome da Casa Maria, e que eles teriam uma tribuna livre, mas não deu tempo certo, hábil, para que eles estivessem usando nessa semana. A ONG Casa Maria foi fundada em março de 2014, em Santa Maria, na região de Camobi, e tem por finalidade prestar amparo assistencial a pessoas em tratamento oncológico que buscam atendimento a essa doença no Hospital Universitário de Santa Maria. Já foram atendidos mais de 900 pessoas, recebendo os mais diversos benefícios, como hospedagem para a pessoa e mais um acompanhante, entrega de cestas básicas e leite, dietas enterais e suplementos alimentares. Hoje, a Casa Maria atende de forma ativa mais de 370 pessoas, sendo que 60 dessas são crianças. Agora, no dia 19 de agosto, a Casa Maria promove a primeira feijoada solidária, que acontecerá no Avenida Tênis Clube e terá diversas atrações, assim como sorteio de brindes, e para abrilhantar ainda mais esse dia solidário. O cardápio é por conta do chefe Guga Pimenta. Toda a renda será revertida para a compra dos benefícios que as pessoas recebem da Casa Maria. A participação de todos é muito importante, por isso agradecemos o apoio. Na Casa Maria, a gente abraça a vida.
Para adquirir o convite, você pode entrar em contato com o Lucas, que é 99925-9992. Ou na rua Erli de Almeida Lima, 447, em Camobi, ou informações também no 3311-7077. Então, senhores vereadores, senhoras vereadoras, é um momento de nós, como comunidade, como parlamento, também estamos auxiliando e ajudando e divulgando essa primeira feijoada da Casa Maria, que tem auxiliado tanto essas famílias que mais precisam, que chegam até a nossa cidade e que estão enfrentando esse momento de enfermidade. Então, gostaria de agradecer à bancada do PSDB, o vereador Demar Pozobon, o vereador André Domingos, o vereador Juba, que podem, nesse espaço, estar usando para fazer esse convite em nome da Casa Maria. Então, convidando para dia 19 de agosto, essa primeira feijoada solidária, no Avenida Tênis Clube. Então, é o convite a todos nós. Muito obrigado. Obrigado, vereador João Chaves. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Valdir. Eu solicito o espaço da Comissão Especial do Bem-Estar dos Idosos para usar a tribuna. Autorizado. Período de 10 minutos. Só informar a todos os senhores vereadores, para quem não sabe, nossa próxima sessão será às 9 horas da manhã. A partir da próxima quinta-feira, a nossa sessão será às 9 horas da manhã, o expediente da Câmara às 7h30, às 13h30. 10 minutos, então, o vereador Valdir Oliveira. Eu não usarei os 10 minutos, mas gostaria, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, gostaria da atenção dos senhores e senhoras, e acho importante o que nós trazemos aqui neste momento em nome da vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, em nome do vereador Adelar Vargas. Esta comissão especial que nós estamos trabalhando, eu como presidente, a vereadora doutora Cida, como relatora, e o vereador Adelar Vargas, como vice-presidente, estamos trabalhando muito numa comissão que tem nos trazido muitas informações e muitas preocupações, e a situação de idosos em situação de abandono, de maus tratos, de muitas dificuldades, ela é muito maior do que todos nós imaginamos. Por isso, eu gostaria de convidar a todos, conclamar a todos os vereadores e vereadoras, e quem nos assiste através da TV Câmara, das redes sociais, que amanhã pudesse estar aqui na Câmara de Vereadores, a partir das 14h30 horas, estaremos aqui numa audiência pública, onde vamos debater sobre a situação dos idosos, principalmente aqueles idosos que estão em vulnerabilidade social. Nós já reunimos com o COMID, o Conselho Municipal do Idoso, já reunimos com a Secretaria de Assistência Social, já reunimos com a Delegacia Especializada do Idoso, com a delegada que nós ouvimos ontem, né, a doutora Elizabeth Shimomura, Elizabeth Shimomura, e também com o promotor público, doutor Fernando Barros. Todos eles já confirmaram a presença amanhã na audiência pública, e cada vez mais a nossa população ela envelhece. E é lamentável que muitos idosos, eles que já, durante toda a sua vida, dedicaram-se para a sua família, dedicaram-se para a sociedade, e se vê abandonado, se vê desamparado. Tem muitos idosos que sequer têm condições dignas
de alimentação, de medicação, tratamento à saúde e o mais grave é de ter a atenção e o carinho e o respeito daqueles, na maioria das vezes, seus próprios familiares ou jogam no abandono, os tratando como um atrapalho nas suas vidas. E isto, nós precisamos trazer esta questão para o debate. A audiência pública não é apenas para termos um diagnóstico do que está acontecendo com os nossos idosos hoje. É para que a sociedade tome conhecimento, é para que este problema muito sério dos idosos, né, ele venha à tona, que as pessoas discutam, para que muitas pessoas que sabem de um idoso que está sendo maltratado, está sendo explorado, e que faça, que saiba de que forma ele pode agir, a quem procurar, a quem denunciar. Porque muitos de nós sabemos que tem idosos que têm um benefício, têm um cartão que recebe mensalmente, mas ele não tem nem acesso a esse cartão. Uma outra pessoa está com esse cartão, usando, muitas vezes, dos recursos que seriam desse idoso, ele está passando necessidade, muitas vezes, como eu já falei, medicamento, alimentação, condições dignas de sobrevivência. Então, é nesse sentido que, em nome da vereadora Cida, em nome do vereador Bolinha, eu quero conclamar a todos para que amanhã estejam aqui, nesta audiência pública, que considero muito importante, e reforço o convite mais uma vez, para vocês que nos assistem, né, que possam estar aqui na Câmara de Vereadores a partir das 14h30 da tarde, amanhã às 14h30, um debate muito, muito importante para que os nossos idosos também, estamos constatando, a doutora Cida, que trabalha muito com isto, né, na área da saúde, nós precisamos, inclusive, de políticas diferenciadas na área da saúde para atenção aos idosos. E é isto que estaremos debatendo amanhã aqui na audiência pública. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Valdir Oliveira. Não havendo mais nenhuma bancada, vereador Valdir Oliveira, questão de ordem. Não, senhor presidente, eu não estava querendo me tornar repetitivo na tribuna, mas solicito os 10 minutos da liderança da oposição. Autorizado. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras e público aqui presente e quem nos assiste através das redes sociais da TV Câmara. Eu venho a esta tribuna para trazer algumas preocupações com relação a alguns temas da nossa cidade. Eu, ouvindo este problema que está ocorrendo com a central de regulação do SAMU, a nível estadual, em Porto Alegre, eu fiquei muito preocupado com relação à nossa cidade de Santa Maria. Temos algumas cidades, caso de Caxias do Sul, Pelotas, não posso precisar as demais, que têm em seus municípios o centro de regulação do SAMU. E esses municípios não tem problema nenhum, né, com relação a esta paralisação que está ocorrendo com a empresa que faz a regulação do SAMU a nível estadual. Nós aqui estamos, por enquanto, sendo salvos pelo Corpo de Bombeiros e pela Brigada Militar, segundo a orientação, inclusive, do próprio Executivo Municipal. Então, eu mais do que nunca, Eu entendo que aquela promessa feita pelo então candidato Jorge Possobon, e hoje nosso prefeito, de que ele, antes mesmo, né, de concorrer a prefeito, e quando era deputado, ele sempre falou sobre esta questão, dizendo que era um absurdo nós depender
de uma regulação em Porto Alegre, a nível estadual, para ter o atendimento do SAMU, que ele, quando o prefeito, implantaria a central de regulação do SAMU aqui em Santa Maria. Então, mais do que nunca, nós queremos, né, nesta situação que estamos vivenciando agora, ficamos dependentes de uma empresa que, segundo as informações, não paga os seus funcionários há 3 meses, que recebe do Estado, essa empresa não paga os funcionários e, portanto, legitimamente, esses trabalhadores não podem continuar trabalhando sem receber seus salários. Então, é legítimo que eles estejam reivindicando, mas nós não podemos ficar à mercê disto. Imaginem uma questão de urgência, onde tu precisa de uma ambulância do SAMU e tu não tem a quem recorrer. Então, aqui a gente sabe que ficam limitados esses serviços, mesmo nós tendo aqui a Brigada Militar e o Corpo de Bombeiros, mas existe um serviço que é contratado, que é conveniado e que recebe para isto e não está conseguindo trabalhar porque a regulação está parada em Porto Alegre. Então, fica aqui mais uma vez este apontamento aqui, né, esse nosso pedido para que o prefeito, ele, mais do que nunca, cumpra com aquilo que ele prometeu de que traria para Santa Maria esta central de regulação do SAMU. É muito necessário. Quero também aqui trazer uma grande preocupação. Eu, juntamente com o vereador Marion Mortari e o vereador Adelar Vargas, estivemos em Porto Alegre na semana passada, por esse motivo nós estávamos ausentes da sessão, onde nós levamos até a superintendência do DENIT, já também conversamos, tínhamos conversado e voltamos a conversar com o engenheiro Toneto, a nossa grande preocupação com referência à BR-158, acesso a Tancredo Neves. O grande número de acidentes que ocorrem ali. Com a obra da travessia urbana, o fluxo dos moradores da Tancredo Neves, ele está muito menor pela Maranhão do que pela 158. Então, a velocidade imprimida ali, quem vem principalmente do sentido Rosário do Sul a Santa Maria, é uma velocidade altíssima, e quem ingressa na rodovia 158, ele está correndo o risco a todo momento de um acidente grave. E tivemos a atenção por parte do DENIT e já o comprometimento, inclusive, de que logo teremos ali uma lombada eletrônica para controlar a velocidade naquele trecho. Isso é muito importante que ocorra. Existe um empenho por parte do DENIT para o mais rápido possível termos ali funcionando uma lombada eletrônica. Hoje pela manhã, inclusive, eu e o vereador Marion Mortari, mais o vereador Adelar Vargas, estivemos mais uma vez reunidos com o engenheiro Toneto, entregamos a ele um grande número de assinaturas dos moradores pedindo isso. Então, acreditamos que, num curto tempo, nós teremos esse problema resolvido. Também nós queremos colocar aqui, inclusive eu gostaria de pedir aos vereadores, vereador João Chaves, vereador Ademar Possobon, vereador Juba, enfim, os vereadores, o nosso ex-vereador Paulo Aito de Narnadim, também eu gostaria de pedir que possamos, de uma forma conjunta, numa soma de esforços, que pudéssemos atender a uma demanda dada à região oeste, especificamente da Tancredo Neves. Nós levamos, numa agenda algum tempo atrás, uma sugestão ao secretário de Segurança do Estado, César Schirmer, diante de uma preocupação que nós temos com referência aos escombros ao lado do ginásio Oreco, os escombros onde era uma escola de samba, Escola de Samba Trevo de Ouro. E uma preocupação muito grande de todos os moradores, que é uma área privilegiada,
Então, nós levamos essa sugestão de que lá possa ser implementado um centro integrado de segurança. A Polícia Civil paga aluguel em um prédio lá na Tancredo Neves. Os bombeiros estão ficando num local bem difícil ali com a travessia urbana. Brigada Militar está num local bem inadequado, escondido lá na Tancredo Neves. Então, se trouxesse, inclusive a Guarda Municipal poderia ter um posto avançado ali, teríamos na entrada da Tancredo Neves, retiraria-se todos aqueles escombros ali e se poderia se iniciar, quem sabe, com um micro-ônibus da brigada ou alguma coisa, e depois se chegasse a construir esse centro integrado de segurança. E o que eu peço para os senhores vereadores da base do governo, e nós tivemos lá no local agora sábado, com a presença do vereador Marion, vereador Adelar Vargas, lá estava o secretário César Schirmer, lá estava o capitão Rodrigo, comandante do esquadrão, também que é totalmente favorável a isso, lá estavam as lideranças da comunidade, e lá foi tirado esta possibilidade de reunirmos com o prefeito Jorge Possobon para que possamos discutir com ele essa possibilidade, já que aquela área ela pertence ao município. Houve uma sessão de uso por um tempo para a Escola de Samba Trevo de Ouro, e este local está sendo devolvido para o município, portanto, poderia, inclusive, o espaço onde está a Brigada Militar hoje, em conversa que tivemos com o próprio capitão Rodrigo, poderia, quem sabe, ser cedido para o município. É uma área boa, um espaço já construído, quem sabe, para uma creche municipal ali, porque lá tem carência disso, e que o Estado pudesse usar ali, juntamente, inclusive, com a Guarda Municipal. Eu acredito que seria um grande ganho para todos, um grande ganho para o governo do Estado, governo municipal e, principalmente, para a comunidade da Tancredo Neves, da região oeste. Deixo aqui essa manifestação, porque acho importante, e que possamos ter uma reunião o mais breve possível com o prefeito, para que a gente possa tratar sobre isso. Estou à disposição, juntamente com o vereador Mário Mortari, o vereador Adelar Vargas, enfim, para que a gente possa trabalhar de forma conjunta uma solução para aquele local. Seria isso, senhor presidente, senhores vereadores. Muito obrigado. Questão de ordem, vereadora Deide. Eu gostaria de solicitar o tempo do Partido Trabalhista Brasileiro. Concedido pelo período de 10 minutos à vereadora Deide pela bancada do PTB. Questão de ordem, senhor presidente. Na sequência, solicito espaço de comunicação da liderança da bancada do Partido dos Trabalhadores. Concedido. Senhor presidente, vereador Adelar Vargas, prezados colegas e colegas, público que nos assiste, eu não poderia deixar de vir a essa tribuna, essa tarde, para fazer alguns comentários sobre um projeto de lei número 8738, que chegou à nossa casa hoje, e que nós precisamos analisar até o dia 21, agora, 21 de agosto. Um projeto assim, extremamente importante, um projeto que está relacionado com as parcerias público-privadas. O projeto ele se constitui de 6 artigos. No primeiro artigo, fica instituído o Programa Municipal de Parcerias Público-Privadas, com função de disciplinar e promover a realização de parcerias público-privadas no âmbito da administração pública municipal em áreas de atuação pública de interesse social ou econômico. Então, fica instituído o Programa Municipal de Parcerias Público-Privadas. Eu não sei qual que é esse plano municipal, uma vez que não vem a descrição deste plano. Parágrafo único. As parcerias público-privadas são regidas pelas normas dessa lei que não temos até o momento, e pelas normas gerais nacionais. Parágrafo segundo. Fica criado no âmbito da administração pública municipal o Comitê Gestor de Parcerias Públicas Privadas no município de Santa Maria, cuja composição e regulamentação serão estabelecidas por decreto executivo. Ou seja,
não temos como será formada o Comitê Gestor de Parcerias Público-Privadas. Então, é uma coisa que nós, legisladores, temos que pensar se nós podemos dar uma carta tão branca assim, com a nossa assinatura, sem um programa municipal de parcerias público-privadas, sem quais são os que formam esse comitê gestor de parcerias público-privadas. Eu quero dizer assim, que eu não sou contrária a isso. Eu sou contrária a coisas que não estão claras, as coisas que não estão escritas e que você vai ter que assinar embaixo. Cabe ao comitê, que não sabemos qual que é esse comitê, elaborar anualmente o Plano Municipal de Parcerias Público-Privadas e aprovar os editais, os contratos, seus aditamentos e suas prorrogações. Cabe ao comitê. O comitê, sem prejuízo do acompanhamento da execução de cada projeto, fará permanentemente a avaliação geral do Plano Municipal de Parcerias Público-Privadas. Não temos o plano municipal, não sabemos quem que é o comitê gestor de parcerias público-privadas. É complicado até dizer isso aí, não temos o plano e não temos o comitê. Compete ao órgão ou entidade da administração pública, nas suas respectivas áreas de competência, acompanhar e fiscalizar os contratos de parceria público-privadas. Eu acredito assim, que está bem complicado esse projeto de lei, nós temos o prazo só de uma semana. E o mais interessante é que foi colocado aqui, que esse projeto de lei, isso é para Santa Maria ter a possibilidade de entrar nessa parceria público-privada. Ficou relacionado com a iluminação pública, mas não existe escrito que é para a iluminação pública. Claro, existe o comprometimento por parte do executivo. Gente, assim, comprometimento por parte do gestor, ele pode mudar, pode ser para a iluminação pública, pode ser para abastecimento de água, eu não sei exatamente, vamos dizer assim, o que o gestor está pensando naquele momento. E nós sabemos que essas coisas elas têm que ser discutidas com a população de Santa Maria. E isso tem que passar pelo legislativo, não se pode dar esse tipo de carta branca. Mas o que eu mais vou ficar impressionada, e espero que não aconteça, conversando com o doutor Ovidio, que a doutora Daly é contra a parceria público-privada para a iluminação em Santa Maria, e daí ela não vai permitir que lá no poste da iluminação privada tenha internet. Eu acho fenomenal isso, eu gostaria disso, mas esse projeto, eu não sei como é que vai ficar, nós temos que estudar e deixar algumas coisas bem amarradas aqui. Porque, olha, gente, assinar um projeto desta natureza, inclusive a gente começou a ver ali outros projetos de outras cidades, meu Deus, tem horrores de artigos. Então, eu não sei o que é isso, assim, desculpa eu falar aqui, mas isso aqui tem que ser estudado, gente, tá? Eu agradeço, viu? Ocupará o espaço de liderança da bancada do PT, vereador Daniel Diniz, pelo período de 10 minutos. Senhor presidente, vereador Adelar Vargas, que conduz os trabalhos nesse momento, nosso vice-presidente da casa, vereador Alexandre Vargas, presidente, vereadora doutora Cida, vereador Valdir Oliveira, vereador Mário Mortari, vereadora doutora Daly, vereador João Chaves, vereadora Demar Possobon. Eu quero, nesta oportunidade, desta terça-feira, tratar um tema que tem sido constantemente abordado aqui na tribuna,
por vários parlamentares, que é a questão da saúde de Santa Maria. Eu tenho percorrido praticamente todas as regiões da cidade, levando uma prestação de contas do nosso mandato, e o que eu mais tenho ouvido das pessoas é depoimentos, reclamações sobre o atendimento na UPA 24 horas e também no nosso pronto atendimento municipal. Por que se dá esse descontentamento das pessoas, essa demora? Até porque a unidade de pronto atendimento, ela tem um padrão, e ela deveria ter a capacidade de profissionais para atender, acredito eu, que mais de 400 pessoas por dia, doutora Deile, doutor Ovidio. E eu acredito que está faltando hoje, por parte do Executivo, por parte da Secretaria de Saúde do município, por parte dos responsáveis, por parte dos gestores deste contrato, uma maior fiscalização. E nós estamos já preparando uma documentação, até mesmo para fazer uma denúncia, vereador Valdir Oliveira, o senhor que é integrante da Comissão de Saúde, para o Ministério Público. Por quê? Porque as pessoas reclamam que vão para a UPA às 14h e vão ser atendidas às 19h. E aí tem que fazer um exame, muitas vezes o exame está lá, não dão retorno, não dão atenção para aquelas pessoas. Já começa pelo básico, pela simples falta de respeito com o cidadão. Porque ninguém procura uma unidade de saúde, uma unidade de pronto atendimento, porque gosta das pessoas que ali trabalham, com todo o respeito, doutora Cida. Até porque tem muitos que têm medo até da injeção. Então, hoje, existe um despreparo de alguns profissionais para executar a tarefa principal, que é o acolhimento. E as pessoas, talvez, às vezes, elas não têm um amplo conhecimento de algumas informações. E aí, o Executivo, a Prefeitura, declara, as questões têm que ser tratadas nas unidades básicas de saúde. Mas se tu tem uma cólica, uma dor de barriga, uma dor no braço, uma dor que surgiu de repente, e tu não conseguiu prever essa dor, não conseguiu prever. Já estou dizendo que os pacientes têm que ser mágicos para prever a dor. Então, as pessoas não têm como prever a dor e elas não agendaram aquela consulta. As pessoas não agendaram, não solicitaram uma ficha na unidade de pronto atendimento. Que hoje as fichas elas são agendadas, tem um número X, para que aquelas pessoas possam ser atendidas ao longo da semana. Então, as pessoas não têm como adivinhar que vão ficar doentes. Seus filhos, seus familiares. Aí tem que se deslocar para o pronto atendimento municipal, 24 horas, frente à RBS, ou até a unidade de pronto atendimento, a UPA. Eu não sou profissional da área. Mas o mínimo que o município tem que fazer é dar as condições ideais de trabalho para aqueles profissionais que estão ali trabalhando. E as condições ideais, doutora Cida, doutora Deile, não é somente uma cadeira e uma mesa. As condições ideais também é o preparo para o profissional, para aquelas pessoas que auxiliam os médicos também, para aquelas pessoas que dão a retaguarda para todo um sistema de saúde. E eu venho falando, cobrando, discutindo, pautando este assunto da UPA. Cheguei até trazer para a tribuna a possibilidade de criarmos uma comissão parlamentar de inquérito na época sobre vários incidentes que ali
havia ocorrido, com suspeita das pessoas terem sido mal atendidas. Só que nós, vereadores, principalmente a nossa Comissão de Saúde da Câmara de Vereadores, nós temos o dever e a obrigação de abrir esta caixa preta da saúde. A saúde é um tema muito complexo. A saúde, ela dá vida e tira a vida. Ela é diferente, vereador Mortari, de um buraco que, se aquele buraco ali não for consertado, presidente Alexandre Vargas, vereadora Lucy, vereadora Adelar Vargas, nosso aniversariante, vereador Alemão do Gás, aquele buraco a gente desvia dele. Desvia para não cair, para não se machucar, para não acontecer um acidente. Mas tu não tem como desviar dos problemas da saúde se tu não tiver as condições para resolver aquele problema que surgiu de última hora. Não estou aqui fazendo terra arrasada, mas hoje a realidade desses dois locais está muito abaixo da média. E eu não estou aqui condenando os profissionais, mas existe um número pequeno, mas significativo, de pessoas que precisam ter um melhor preparo, principalmente em relação ao respeito aos nossos pacientes de Santa Maria. Aos nossos pacientes, porque a pessoa que procura uma unidade de saúde para levar o seu filho, essa pessoa fica sentindo a dor que também o seu familiar está sentindo. As pessoas hoje estão implorando para que dê uma atenção, para que o profissional possa olhar de uma forma diferente. E hoje, o que mais a gente sente é essa discriminação. Discriminação com determinados setores da sociedade. E aí, esse é o nosso apelo hoje, para que o Executivo Municipal, para que o prefeito Jorge Possobon cumpra aquilo que ele prometeu na campanha eleitoral. Chega de desculpa, prefeito Jorge Possobon, que não tem dinheiro, que falta isso, que falta aquilo. Cadê os 50 médicos que o senhor prometeu que ia contratar? O senhor disse que ia fazer mais pela saúde de Santa Maria. E eu preciso vir aqui na tribuna e lhe cobrar. Já faz um ano e meio da sua gestão e a saúde de Santa Maria só piorou. Só piorou. E eu não vou vir aqui falar do governo do Schirmer ou do governo do Valdeci. Eu estou falando da realidade do município de Santa Maria. Da realidade. E nós temos que buscar a solução em conjunto, prefeito. Este é o papel do vereador Alemão do Gás, da vereadora doutora Deile, do vereador Marião Mortari, do vereador Valdir, do vereador João Chaves, do vereador Ademar, da vereadora doutora Cida, da minha querida amiga Lucy, nossa vereadora, do vereador Bolinha. Este é o nosso papel, de ajudar a melhorar a cidade de Santa Maria, porque a saúde não tem que ter bandeira partidária. A gente sabe que a secretária tem feito um esforço muito grande, tem se dedicado, mas é preciso muito mais recurso nessa secretaria. É preciso muito mais qualificação de alguns profissionais. E é esse o nosso desafio. É isso que eu vim aqui trazer para a tribuna hoje. Dois locais do município de Santa Maria. Constantemente eu tenho sido cobrado qual é o papel, o que vocês estão fazendo pela saúde de Santa Maria. Portanto, para finalizar, nesses 5 segundos finais, peço encarecidamente aos vereadores do governo, da base do governo, que peçam ao prefeito para dar uma atenção especial, principalmente na fiscalização, no atendimento às pessoas na unidade de pronto atendimento à UPA 24 horas e também no PA do patronato. Muito obrigado pela atenção de todos. Obrigado, vereador Daniel Diniz. Não havendo mais nenhuma bancada escrita, encerro a sessão de hoje, dando boa noite a todos e não esquecendo que a nossa próxima sessão iniciará às 9 horas da manhã aqui nessa casa. Tenham todos uma boa noite.